Jesus, very crazy. Estava aqui mais um vídeo malucão pra vocês aí. Não, nada a ver, irmão. E aí, você está com dificuldade de tirar algum solo de ouvido? Aqui no WhatsApp tem um tampo onde eu faço tablatura e guitarra pronto de qualquer solo que você quiser. Se eu descobrir nessas tablaturas, você me ajuda e ajuda o canal também, beleza? Espero lá, é nóis, estamos juntos. Dessa vez eu vou ensinar pra vocês como fazer um dos solos que eu fiz lá no top 10, o novo som, que é o solo da música Pra Te Conduzir. Então já vai deixando logo seu like, very crazy. E se você é novo por aqui, é a primeira vez que você está entrando nesse canal aqui, já se inscreve e ativa o sino pra vocês não perder. Sempre tem videoaulas de solos, videoaulas de licks, dicas que você vai curtir, beleza? Então é isso aí, bora pro videoaula. Seus very crazy, espero que vocês tenham curtido aí e aprender esse solo aí do novo som. Não esqueça de deixar seu like very crazy e se inscrever no canal e ativar o sino pra vocês não perder as outras videoaulas aí do novo som, hein? Agora que você já aprendeu o solo direitinho, vem adquirir aqui no meu WhatsApp a backing track, né? Pra você gravar seu cover e postar aqui no YouTube. E você adquirindo a backing track, vem a tablatura e projeto do solo em Guitar Pro de brinde, beleza? Então adquira aí, é nóis, tamo junto.